Clarinha. Parou? Parou? Parou, cara, deve saber. Vamos ver se machucou aqui. É. Olha o bico. Para pro Thiago parar, para pro Thiago parar, para. Muita dona Helena, Maria Clara, Donda Oliveira, passarinha, brava. Brava Maria. Oi. Bom dia. E o Vardi, o Vardizinho. Tá brava. É maconha, pai? Tá uma flor?